Tá afim de uma troca? É, um troca-troca. Então vem pra Troca Game, a loja com maior variedade de jogos, consoles e acessórios, e eles ainda compram os seus jogos e consoles usados. Acesse o site e siga a Troca Game lá no Instagram, tem links aí na descrição. E aí galera do canal do Estão do Game, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E seguinte, manos, eu quero conversar com vocês sobre games de PlayStation 4, sim, ou de Xbox One também, né? Esses títulos eu faço pra ficar mais curtos, né? Eu vou colocar games de PlayStation 4 e Xbox One que tem gráficos melhores que de PlayStation 5 e Xbox Series X e S. Ia ficar um título gigantesco. Então eu tô falando tanto de jogos de Play 4 quanto de One, que sim, tem gráficos melhores do que muitos jogos aí exclusivos de nova geração, como jogos de PlayStation 5 e Xbox Series X. Tô falando desses jogos rodando nesses consoles mesmo, tá? Rodando no Play 4 e no One, não versão melhorada, né, do Play 5 desses jogos, remaster ou algo assim, não. As versões padrões deles mesmo já tem gráficos insanos, eu quero mostrar aqui pra vocês. Inclusive tem jogos que já são bem antigos aqui já nessa lista. Já aproveita então e se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like e bora falar de jogos de Play 4 e One, que são mais bonitos que jogos de Play 5 e Xbox Series. Vamos por ordem de lançamento, então começando com um jogo que lançou em 2013, isso mesmo, cara, que lançou junto com o Xbox One, que foi o Rise Son of Home. Cara, esse jogo foi realmente uma proposta assim de mostrar pra que o console veio, o que que a nova geração podia fazer naquela época, porque ele é simplesmente insano até hoje, graficamente falando. Pra mim é um dos jogos com melhores gráficos e gráficos assim mais realistas que eu já vi em um videogame, seja no Play 4 ou no One, ele é simplesmente insano. E realmente foi um showcase do que o Xbox One podia fazer na época. Inclusive eu fico até um tanto triste que a Microsoft nunca melhorou ele pro Xbox One X e nem pro Xbox Series, né? Ele continua do mesmo jeito, que era 900p 30fps na época. Já pensou esse jogo rodando em 4K 60fps? É possível porque ele saiu pra PC e dá pra você tentar rodar ele no seu PC. Ele é um jogo bem pesado porque tem gráficos muito lindos, mas o port de PC dele foi bem portado, foi bem feitinho, então ele roda de boa. E cara, é um jogo lindíssimo em 4K, 60 frames ou acima de 60 fps, fica insano. Ele já é bonito do jeito que ele tá no Xbox One, em 4K então é de outro planeta. Você diz facilmente que ele é um jogo de nova geração. Se alguém lançasse ele hoje com esses gráficos e falasse, ó, isso aqui é um jogo de Play 5, Xbox Series, você ia acreditar e falar, verdade, é mesmo, porque é lindo demais. Não é à toa que ele é feito na CryEngine, né, no mesmo motor gráfico de Crysis, cara. Então você já tem uma ideia do que é possível fazer, e não é à toa que o Rise é tão bonito. E olha só, por mais que o jogo seja exclusivo de Xbox One, os direitos dele não estão com a Microsoft, sim com a Crytek, com a empresa que fez o jogo. Então vamos torcer para que um dia eles tragam aí, né, ou uma versão remaster para Play 5 e Series X, ou melhor ainda, uma sequência de nova geração com gráficos de cair o queixo, assim seria muito irado. Mas o Rise Son of Rome, um jogo de 2013 de Xbox One, dá pau em muito jogo de Play 5 e Xbox Series hoje em dia. Outro jogo que foi um caso semelhante, mas do lado azul da força, do lado da PlayStation, foi com o The Order 1886, que foi lançado no começo de 2015 e até hoje tem gráficos insanos, cara. Fotorrealismo, seja nos personagens e principalmente nos cenários, cara. Tem cenário que você olha ali no jogo que se tirassem uma foto, você ia confundir de algum lugar da vida real, realmente é muito bem feito. Pena que o jogo tem muitas distrações visuais, como eu gosto de chamar, né? Tem vários efeitos de tela e não sei o que, blur, motion blur, filtro de não sei o que lá, e até mesmo as próprias barras de widescreen que tiram boa parte da tela do jogo, tá ligado? Não sei que tesão que nessa época aí os caras tava querendo botar essa widescreen em tudo. O Dave 81 saiu com isso também, tá ligado? Então os caras metiam essa widescreen pra ficar cinematográfico e acabar limitando o seu gameplay e até os gráficos do próprio jogo. E num caso parecido com o de Rise, né, onde a Microsoft não trouxe upgrades pra ele, a Microsoft e a Crytek, né, não trouxeram upgrades pra ele pros consoles seguintes, a Sony também nunca mais mexeu em The Order 1886. O jogo não tem melhorias pro Play 4 Pro nem pro PlayStation 5, ou seja, ele está apenas na sua resolução padrão lá de 900p e 30fps, com todos esses efeitos horríveis na tela e widescreen pra atrapalhar. Cara, esse jogo com 4K 60fps HDR ia ficar de outro planeta, mano. Mas infelizmente não tem como a gente saber como é, porque é diferente do Rise, que dá pra jogar no PC e ver isso. No caso do The Order não dá, o jogo tá travado no PlayStation 4, infelizmente, né? Mas é inegável que ele tem gráficos de cair o queixo até hoje, é um dos jogos mais bonitos do PlayStation 4 e com certeza dá de frente ou bate em muitos jogos de Play 5 e Xbox Series. Mesmo com todos esses efeitos e coisa que eu falei, imagina sem isso em 4K, pelo amor de Deus, aí dava um couro mesmo. Outro jogo que saiu em 2015 e que até hoje em dia é de cair o queixo é o Project
Cars, cara, isso mesmo. Project Cars veio com essa proposta de ser um simulador absurdamente realista de jogo de carro. Não é à toa que ele é ótimo, até melhor, na verdade, se jogar com um volante. E, inclusive, é o jogo mais imersivo de corrida para jogar em VR, né, em realidade virtual. É realmente muito bem feito. Só que, em 2015, ele saiu, cara, com gráficos assim de cair o queixo. Principalmente se você botar ele no PC com tudo no Ultra, 4K da vida. Não é à toa que eu já trouxe aqui vídeos até no canal, vendo aí comparativos de vida real versus Project Cars, onde é difícil dizer qual que é o real e qual que é o jogo, tá ligado? É muito insano, cara, é muito bem feito. Seja os gráficos, as próprias, né, como eles aplicam a câmera de dentro do carro, do cockpit e tudo mais, fica realmente muito bem feito. E junta isso aos cenários do jogo, o efeito de chuva e tal, fica fotorrealista mesmo. É um dos jogos de carros mais bonitos e mais realistas já feitos até hoje, e que dá pau em muito jogo de carro lançado hoje em dia aí, né? Mesmo que seja apenas de Play 5 ou de Xbox Series, o Project Cars até hoje tá mostrando que eles atingiram quase o ápice ali do fotorrealismo em jogo de corrida. Não é à toa que você até confunde com a vida real. Agora, né, em 2018 lançaram o pináculo dos jogos mundo aberto bonito de doer o coração, que foi o Red Dead Redemption 2. Né, cara, a Rockstar chegou abalando estruturas, falando assim, ó, eu vou botar o, né, na mesa, né, e aí eu vou mostrar pra todo mundo o que é gráfico e animações, né, e níveis técnicos em mundo aberto gigantesco, pros caras ficarem boquiabertos e ficar se perguntando como nós fizemos isso. Foi isso que a Rockstar fez. Ela trouxe um jogo absurdamente lindo, com gráficos também fotorrealistas, com animações de tirar o fôlego, assim, de tão bem feitas e minuciosas que são. Coisas que são até desnecessárias, mas que ampliam a imersão dentro do game, misturando seus gráficos, animações. Todo o conceito técnico desse jogo audiovisual é insano. Não é à toa também que ele é super pesado pra rodar no PC. Então, se você quiser rodar ele em 4K, 60 frames, tudo no Ultra, seu PC vai sofrer muito e provavelmente não vai rodar. Nem as placas mais monstras do mercado fazem isso hoje em dia. E o único console que realmente consegue rodar ele monstruosamente em 4K, 30 frames, é o Xbox One X, né? Não tivemos upgrades do Red Dead 2 pro Play 5 e pro Series X ainda. O que seria muito bem-vindo, porque esse jogo é maravilhoso e com um upgrade legal, melhorando algumas coisinhas, deixando ele a nível de um PC no Ultra ali em 4K 60, seria uma parada de outro mundo nos consoles de nova geração. Pode falar que ele saiu esse ano que todo mundo ia acreditar. Red Dead 2 é insano demais e muito jogo tem que lutar aí pra bater o Red Dead nesse sentido de ser um mundo aberto insano, bonito e fotorrealista. E pra finalizarmos, temos o mais recente dessa lista, que saiu em 2020, que é o The Last of Us Part 2. Não tem como, a Naughty Dog, ela foi ridícula, essa é a palavra, ridícula no nível de realismo, detalhes e personagens muito bem feitos, de você olhar pra eles e às vezes confundir com a pessoa, né? No caso dos personagens da Ellie, da Abby, do Joel, todo mundo tem detalhes insanos, e não só detalhes gráficos, né? Não só de texturas e tal, mas até detalhes mesmo de iluminação, de comportamento, de animações como no Red Dead, é tudo insanamente bem feito. Eu ainda fico boquiaberto de ver como que esse jogo roda num Play 4 base, tá ligado? É um jogo que saiu em 2020, no finalzinho de geração, pulando no PlayStation 5 ali já, tá ligado? PlayStation 5 saiu no fim de 2020, The Last of Us saiu no meio, tá ligado? E ele recebeu uma atualizaçãozinha de leve no PlayStation 5 só pra desbloquear o FPS. Então você consegue jogar ele no nível de um Play 4 Pro. O Play 4 Pro conseguia renderizar ele em 1440p, 30fps, né? O famoso 2K. E no Play 5 você consegue rodar isso a 60 frames. É o único upgrade mesmo que tem no jogo. Tipo, eles não mexeram na base do jogo nem nada, só desbloquearam o FPS e acabou. Eu queria muito ver o Play 5 rodando esse jogo pra valer, mexendo nele, deixando ele até mais bonito em 4K 60, ver como é que, né, o Play 5 engoliria os gráficos desse jogo do Last of Us Part 2, que é insano e que são pesados até pro próprio PlayStation 5. Ele é basicamente um jogo de Play 5 rodando no Play 4, tá ligado? Então The Last of Us Part 2 encerra a nossa lista com chave de ouro, sendo um jogo de Play 4 muito mais bonito que muito jogo exclusivo de Play 5 e Series X. Bom, manos, então é isso, cara. Esses são 5 jogos de PlayStation 4 e Xbox One que são muito mais bonitos, né, mais atraentes, mais realistas que vários jogos aí só de nova geração, jogos de Play 5, Series X e S. Você concorda com essa lista? Pra você, qual é o jogo mais bonito que eu falei aqui? E tem algum outro que você acha que deveria estar nessa lista? Comente, já aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like e vejo vocês numa próxima. Muito obrigado, grande abraço, e aqui foi seu amigo de sempre, Cidão do Game. Falou!